Olha só quem também está comigo nos meus 31 anos. Brasil Cacau, gente, olha essa mesa de Brasil Cacau, toda chocolate, toda. Olha isso. Gente, os doces de minha mãe. Olha a perfeição desses doces. Olha a perfeição desses doces, gente. Tudo do buffet da minha mãe. Ela passou dias fazendo, ela tá tão feliz que ela fez doces especialmente para o meu aniversário. Olha esse azul. Olha cada detalhe. Marca a Dona Lia aí pra ela. Gente, Ivana, ela fez o meu bolo de 15 anos e faz todos os meus bolos de casamento e tudo mais. E aí eu pedi pra replicar o meu bolo de 15 anos. Só que agora mais, né? Agora com a logo do aniversário. Mas, gente, olha isso. Olha essa perfeição. Ivana, love you. Eu amei.